essa cidade. Preciso de um herói. Aranha! Todas as unidades, fogo de loja em andamento. Esse aqui? Ó, a teia! E aí? Finaliza! Esse samurai é ruim, filho. Não tem pena não, ó. Lá, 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 lá! Que isso, magrelo aqui tremendo? Que graça! Olha, galera! Ei, Leon, vem aqui. A bosta humana. Ó, vacilo, olha pra cá. O quê? Cala a boca, caramba. Caramba! Nossa, caramba! Oh! Caraca, galera!